O Senhor fala de paz ao seu povo e aos seus amigos, e a todos os que se voltam para Ele. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a essa sexta-feira, dia 27 de novembro de 2020, 34ª semana do tempo comum. Mais uma vez, vamos sortear o nosso irmão de hoje, com a nossa irmã, aquele pelo qual ou pela qual nós iremos rezar durante todo esse dia, nas nossas intenções particulares. Olha, o Senhor me dá hoje um irmão, Ronaldo Adriano. Você, meu irmão Ronaldo Adriano, que deixou seus comentários aqui no nosso grupo. Muito obrigado pela sua presença e hoje eu vou intensificar minhas orações por você, pela sua casa, pelas suas necessidades particulares, ainda que eu não saiba quais são as suas necessidades, mas com certeza o Senhor sabe e eu vou rezar, pedindo por aquilo que você mais precisa para bem viver a sua vida na graça de Deus. Olha, meu irmão, minha irmã, você que ainda não é inscrito no nosso canal, faça como nosso irmão Ronaldo Adriano, se inscreva no nosso canal e deixe a sua mensagem, para que também possa você ser um sorteado, uma sorteada aqui no nosso canal e possa ter as nossas orações, não somente a minha, mas a de todos aqueles que acompanham, todos os internautas que nos seguem, que nos acompanham, para rezar por você. Graças a Deus já estamos na casa das 700 pessoas inscritas e quem sabe você é mais um ou mais uma desses que irão agora nesse momento se inscrever, tornando assim um discípulo, discípula, missionário, missionária conosco nesse projeto de evangelização. Por isso, se inscreva, ative o sininho, deixe seus comentários, curta, não é? Deixe seu joinha, seu like, é importante também, através do qual o YouTube vai sugerindo para outras pessoas esse vídeo, e compartilhe em todas as suas redes sociais. Olha, vou pedir para você que pegue a sua Bíblia, a sua Sagrada Escritura, a sua liturgia diária, para meditarmos juntos o Evangelho de hoje, dessa sexta-feira, mas no final de semana está chegando para nós. E o Evangelho está em Lucas, capítulo 21, versículo do 29 ao 33. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou-lhes uma parábola. Olhai a figueira e todas as árvores. Quando vedes que elas estão dando brotos, logo sabeis que o verão está perto. Vós também, quando virdes acontecer essas coisas, ficais sabendo que o reino de Deus está perto. Em verdade, eu vos digo, tudo isso vai acontecer antes que passe essa geração. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos amados irmãos e irmãs, a palavra de hoje é ânimo. Não desanime, não perca a sua alegria de viver em função das tragédias, das catástrofes, das coisas que são diariamente colocadas através da mídia para nós e que muitas vezes têm nos assustado. Tudo isso que está acontecendo é aproximação do Filho do Homem, é aproximação de Deus que já está perto de nós. E antes isso tudo deve ser motivo
de nossa alegria. Não percamos a nossa fé, não desanimemos, pois está perto a vinda do Filho do Homem, diz o Senhor Jesus. E tudo vai acontecer antes que se passe essa geração, porque o céu e a terra passarão, mas as palavras do Senhor não há de passar. E as palavras do Senhor, meu irmão e minha irmã, não terminam com as catástrofes, não terminam com as misérias, com as perdas. A palavra do Senhor termina com a graça total de Deus, com o tempo de Kairos, com o tempo de graça, com o tempo de amor, onde nós, como ovelha desgarrada que somos, perdidas do nosso pastor, iremos ao encontro do nosso mestre e seremos colocados em seus ombros. E ele nos levará e tratará de nossas feridas. Ele nos colocará de volta no seu redil e nos dará fartura. Oh, louvado seja meu irmão e minha irmã, louvado seja o nosso Deus, que é um Deus tão atuante na história de toda a humanidade. E nós podemos perceber através das Sagradas Escrituras, mas também através de nossas vidas, o quanto Deus se ocupa conosco. Muitas vezes eu que sou uma pessoa tão pequena, tão cheia de pecado, uma pessoa tão desprezível pela sociedade, mas amada por Deus de uma maneira, porque só sendo tão amado, tão amada, a ponto de receber de Deus tamanhas graças. Olhe para a nossa história, olhe para o seu passado, veja quantas benevolências, quantas graças o Senhor tem dado diariamente. Quando você, meu irmão, minha irmã, acredita que tudo está terminado, que tudo acabou, que nada mais adiante, o Senhor tem aberto verdadeiras porteiras, não apenas uma porta, uma janela, mas porteiras grandiosas para que você venha passando. O Senhor vem mandando com que os seus anjos venham aterrando os buracos de sua estrada para que você passe por esse terreno, mesmo que muitas vezes esteja em situação íngreme, em situação decomposta, cheio de pedregulhos na estrada para ferir seus pés. Mas o Senhor vem aplanando suas estradas. Louvado seja, Senhor. Esse evangelho de hoje é tão curtinho, mas que se nós formos ficar pensando em cada letra que nos é anunciada, nós vamos passar o dia inteiro contemplando a graça de Deus. E é isso mesmo, meu irmão e minha irmã, que nós precisamos fazer. Durante o dia de hoje, eu convido você, mais do que nunca, a contemplar a graça de Deus na sua vida, a ver a cada instante, a procurar enxergar, a cada minuto, a cada segundo que vem passando, a graça de Deus na sua vida. E com certeza, no final do dia, você vai perceber, vai anotando, hoje, cada graça que você vai recebendo de Deus. Ah, eu percebi tamanha graça na minha vida. Vai lá e anota. E no final do dia, pode ter certeza, vai lá olhar nas suas anotações o quanto está elencado de tantas graças, porque o Senhor não para de derramar sobre mim, sobre você, sobre nós, tantas graças em nossa vida. Por isso, Senhor, de maneira muito especial, já quero colocar as minhas orações pela pessoa que me desse hoje para rezar por ela, que também é uma graça poder rezar por ele, Ronaldo Adriano. Muito obrigado por esse meu irmão, pela sua vida. Muito obrigado pela sua participação conosco no nosso programa todos os dias. Muito obrigado, Senhor, porque Tu já visita as suas realidades. Muito obrigado porque Tu vai lá, Senhor, agora nesse momento, na casa dele. E vai, Senhor, restaurando a sua casa, vai restaurando sua família, vai abençoando cada canto, cada recanto, cada cômodo, aonde precisa ser abençoado. Vai, Senhor, derramando a Tua graça totalitária. Vai, Senhor, fazendo com que suas feridas sejam saradas. Faze com que, Senhor, seja edificada a sua casa. E o Senhor me mostra, Ronaldo, uma grande ferida. Eu não sei qual ferida é essa. Eu não sei se você quer partilhar depois com a gente, ou se você quer mandar somente para o meu e-mail, seu testemunho, sem se identificar. Se você quiser, eu vou deixar aqui o e-mail, aqui embaixo, tá certo? Para você dar seu testemunho. Mas o Senhor está me mostrando uma ferida enorme, uma só ferida, mas muito grande e profunda.
na sua vida, e o Senhor, ao mesmo tempo que mostra a profundeza dessa ferida, é como se uma mão tivesse agora, nesse momento, restaurando essa ferida e deixando a pele intacta, perfeita. Louvado seja o Senhor nosso Deus pela sua presença na sua vida. Muito obrigado por essa restauração que o Senhor hoje provoca no seu ser, que vai tirando de você toda essa ferida e vai cicatrizando, te dando uma bênção tamanho, uma bênção tão grande, na qual você tem necessitado, tem rezado tanto. O Senhor me mostra também que você tem rezado muito, pedido por essa causa. E o Senhor está mostrando para mim que Ele está chegando com a providência, Ele já chegou com a providência. Por isso, vai exaltando esse nosso Deus, esse dia de hoje, agradecendo pela graça que o Senhor está realizando na sua vida. Que assim seja. E que venha sobre você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanha todos os dias, pedindo a você que reze por esse nosso irmão Ronaldo, nesse dia de hoje, que venha sobre você, sobre sua casa, sobre sua família. A bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.